Blakestore.com, a loja pioneira na compra e venda de skin. Tá a fim de comprar alguma skin e não sabe onde conseguir? A Blakestore está aí com o melhor preço do mercado e 100% de confiança garantida. Tem diversas skins como armas, facas, luvas e muito mais. Usando o cupom ALEARTES1, você ganhará um desconto exclusivo aqui do canal. Não perca tempo, entre em contato com eles, primeiro link na descrição, e apoie o canal. Nothing can be done there. Not even sure if Bad Fallen himself could turn this around. Only a USP. He's got no kit. Is he going to do it? I think he will. Don't do Let it, him go! Let him go! Fallen. Let him go! Oh, no. Yeah! And he takes the plunge. The deep dive. Fallen has fallen. Smoke. Mano, vai passar. Ó, a C4. Aonde? Ó, a C4. Ó, a C4. Esquerda! Caralho! Nossa, eu achei que melhorou. Pode bangar, daquele jeito. Vai ficar ativando o traguezinho contra mim, mané. É foda, velho. Você, ó, agora é sério, você me conhece. Eu tenho certeza absoluta que esse moleque liga. Eu tenho certeza absoluta. É sério mesmo. Não tô brincando, não. Deixa ele, um dia ele vai ser alguém. Não, e o bagulho brincando, mané. Eu tava reparando a mirage, cara. O jeito que ele tava passando na minha tela. O que que é isso, cara? Aí já vira zoeira mesmo. Vai pra dentro, que se foda. Muito, o cara tá aqui, tipo, me dando uma força. Oh, na moral, os caras do meu time são um deus mesmo. Ganhando round pra mim. Dropando o AWP pro Jaca. Passou meio pulando um. Morreu um meio pulando o outro. Deu AWP confiando o Jaca. Vou pular daqui de cima e foda-se. Mandar um HE-mail como se não quer nada. Vou matar o palácio. Morreu o palácio. Vou flechar uma tabelada e vou matar mais um. E vou, mano, dar strafe. Deve estar caverna, deve estar no Tetris. E eu vou dar sem mira pulante nele. Ai. Que isso? Morreu quem não tinha nada a ver. Morreu quem não tinha nada a ver com a história. É esse moleque cheatando aí, ó. Esse moleque é cheater, cara. Ele é cheater. Ele é cheater. Não vai dar, ele é cheater. Eu tenho certeza que ele é cheater, esse aí. Ah, é? Bom, tá bom, então. Homeado. Voltando de novo, velho. É um alto aqui cravado, tá? Eu fico com um tiro. Larguei o fundo, okay. Tá? Ou volto? Tem varanda. Tem aí. Varanda. Caixa gorda. Dois caixa gorda, na real. Tem varanda aí, ó. Na boca, eu acho. Dois varanda. Nossa, isso foi bom. Smoke. Excelente. Que isso, já. Laying down smoke. Tem um na caverna. Estava a caverna. Porra. Faca, ele é faca, ele é faca. Faca, mano. Haha, mano, valeu! Boa.
Mais um. Porra, é essa? Meu trabalho. Que outra! Essa, Nil. Ué, ele tava ali dentro do bombe, velho. Mas não se ajeita. Mano, bom. Tô louco. Fiz um, fiz um. Encosta. Tá cheatado. Tá cheatado. Aí ativou. Tá cheatado. Tá cheatado. Ué, que é isso, Silva? Aí não, Silva. Botou pra tudo? Eu já ganhei esse par, hein? Nossa! Nossa, foi pra dar graça. Deserto. Mano, por que eu continuo comprando deserto? Meu deserto tá quebrado, não tá funcionando. Ok. Ok. Cheater, tá cheater. Meio. Ação e depois ele pega um pixel red glitch. Que delícia de varado, Guizão! Que coisa maravilhosa! É uma jogadinha que os times não costumam fazer. Ô louquinho meu, quem sabe faz ao vivo! Tanto horário. Morado, escóndete. Bueno. Oh, morado. Sí, morado. Tóxico 1. Tóxico 1. Sí, morado. Se vale tóxico. Tenemos el 4. Tenemos el 4 por ahí, morado. Ojo. Bueno, bien, morado. Buena, morado. Morado, velho. Que porra es esa, man? Porra de morado, velho. Tô meio. Nossa, velho. Pelo amor de Deus, mano. O que faz essa porra, velho? Vai tomar no cu, mano. Eu não fiz escada aqui, velho. Peço. Matei a bomba. Smokes, não smoke, ó. PCT. Tem tudo, bro. Dá. Acho que eu joguei mesmo smoke fora. Tá de algo na fase. Mas aí, okay. Tetris. Calma, Léo. Vou me dar CT agora. Nossa senhora, pai! Olha, batata frita também. Nossa, estoura. Hold it. That was nice. Oh my god, dude!